Mas um dos temas aí da semana, chamada agenda positiva do governo, é a volta do Minha Casa e Minha Vida. O primeiro Minha Casa e Minha Vida foi lançado com alguns problemas, que foi o seguinte: ficar resumir um programa habitacional e tudo apenas às questões financeiras e de subsídios fiscais. E tem muito mais que isso. Você tem. O que provocou, por exemplo, em São Paulo, nós já tivemos alguns seminários aí da FAU, Faculdade de Administração, de Arquitetura e Urbanismo, mostrando que o que ocorreu com preços de terras por aqui, que aumentou exponencialmente. Então, os conjuntos foram montados a largas distâncias, colocando o morador longe do emprego. Nós tivemos aí, no caso de São Paulo, aqui, muitos locais, que está ocorrendo hoje também aí, de casas populares, tudo, que foram sendo terrenos vendidos e tudo, desmanchados aí para construção de edifícios. Aliás, nesse plano diretor da prefeitura, me ligou o meu grande amigo, Negão Almeida, morava numa vila no Ipiranga, perto do bar, perto da farmácia, perto do hospital onde ele se tratava, perto dos amigos, e a vila foi vendida para a construção de um espigão. Então ele teve que ir para o fim do mundo. Mas vamos ver como que esse novo Minha Casa Minha Vida incorporou ou não as lições do período anterior com o ministro responsável, que é o Jader Filho. Ministro, obrigado aí por sua participação aqui no GGN. A gente queria mais detalhes aí do Minha Casa Minha Vida. O que que se pretende fazer? Tem muitas sugestões que surgem aí, ministro, da Minha Casa Minha Vida ser locais onde você possa ter, na zona rural, plantação, onde você possa ter integração com energia solar. O que que se pretende de diferente em relação à primeira versão? Primeiro, antes de mais nada, boa noite, Luiz Nassif, e quero aqui cumprimentar todos os teus telespectadores aí, enfim, todos que estão aqui participando dessa discussão. De fato, eu estava ouvindo o seu comentário anterior em relação ao Minha Casa Minha Vida. É importante a gente observar que o Minha Casa Minha Vida, ele tem uma curva de aprendizado importante que vem, né, quando o presidente Lula criou Minha Casa Minha Vida lá em 2009. Então, obviamente, agora, passado todos esses anos, a gente já tem uma noção daquilo que deu certo e aquilo que não deu certo. E aí, algumas coisas, nós fizemos algumas alterações importantes, como, por exemplo, não permitir mais que esses novos empreendimentos, as novas contratações, que elas não sejam dentro do perímetro urbano. Ela tem que ser dentro do perímetro urbano, ela tem que ser perto da escola, perto do comércio, perto da creche, perto do posto de saúde, tem que ter transporte público facilitado, enfim, tem que ter a infraestrutura já montada, para que não se torne, em vez de virar uma solução para a cidade, se transforme num problema para a cidade. Que alguns casos aconteceram de você construir o Minha Casa Minha Vida e, por exemplo, o prefeito ter que construir a partir daí uma nova creche, uma nova escola, e aí, obviamente, trazendo despesa para a prefeitura que estava tendo que fazer uma urbanização naquele empreendimento onde as pessoas estavam indo morar. Outro ponto que foi muito importante, que nós observamos com o tempo e fizemos as alterações, Luiz, é na questão da quantidade. Quando você tinha aqueles empreendimentos de 3 mil, 4 mil, 5 mil unidades que aconteceram, o que que acaba acontecendo? Você acaba criando um bairro novo. Um bairro que não tem, as pessoas não têm nenhum sentido de pertencimento. Uma pessoa era deslocada, 3 mil pessoas era de um lado da cidade, 2 mil de outro, 3 mil de outro, e você, da noite para o dia, você botava todo mundo para ficar no mesmo lugar. Sem nenhum tipo de sentido de comunidade, sentido de conhecimento, de pertencimento com o lugar. Então, uma das coisas que nós observamos é que os empreendimentos que eram menores, eles estavam bem cuidados. Por quê? Porque você sentia, você criava um sentido de comunidade. Você sentia de pertencimento na hora que as pessoas começavam a conviver entre elas.
Então, nós limitamos a um limite, o cada condomínio ter 250 unidades e dentro de um raio de 1 quilômetro, o limite máximo de 750 unidades. Então, foram alterações como essa e tantas outras aí que nós fizemos, a partir de, como você disse, dessa curva de aprendizado que começou a partir do estudo que nós fizemos, ouvindo muita gente. Como o presidente Lula tem dito, a gente precisa dialogar. Então, a gente ouviu as entidades, nós ouvimos os prefeitos, ouvimos os governadores, ouvimos a sociedade civil como um todo, os empresários, para que, quando nós fizéssemos as portarias fossem um melhoramento para que o novo Minha Casa Minha Vida viesse melhor e, obviamente, respeitando toda essa curva de aprendizado que a gente já vem trazendo desde 2009. Vinícius, um dos pontos que chama atenção, digamos, é a distância entre o local de moradia e o local de trabalho, que isso aí acabou acontecendo no Minha Casa e Minha Vida. Por outro lado, para estarem os dois juntos, você tem que ter um plano urbanístico, que depende de cada município, juntando o comércio, juntando a possibilidade de moradias de mais alto padrão e moradias populares também. Como é que vocês dialogam aí com as prefeituras? Ou ainda não tem, é muito cedo para essa articulação? Não, na verdade, agora, Luiz, nós estamos analisando os terrenos, né? As prefeituras, as empresas, os governos dos estados, enfim, as entidades rurais estão apresentando para nós os terrenos. E nós estamos fazendo a análise desses terrenos, para que, a partir daí, a gente vá fazer uma discussão se o terreno se encaixa ou não nessas portarias. Porque, como eu disse a você, nós estamos valorizando os terrenos que estejam melhor localizados. Isso vai pontuar na hora da nossa decisão em termos da escolha do empreendimento que nós vamos contratar. Então, para que, obviamente, possa facilitar cada vez mais para as pessoas. Então, como eu disse para você, não pode mais haver aqueles condomínios onde não tem onde as pessoas possam, por exemplo, comprar o pão, onde possa comprar uma mercadoria, que ela possa comprar um alimento, que ela possa comprar um material de higiene pessoal. Então, todas essas... E lá está muito bem especificado, Luiz, a distância que tem que respeitar para isso. Quantos metros tem que estar da escola, quantos metros tem que estar do saúde, quantos metros tem que estar do CRAS. Então, tudo isso está muito bem especificado. E aí, Luiz, a Caixa, que é quem faz essa seleção, quem faz a análise para saber se o terreno está ou não enquadrado, é que vai de cara, se ela vai em loco, né? E não respeitam essas distâncias, o terreno imediatamente ele é reprovado. Ah, joia. Deixa eu pegar aqui um dado importante, aqui uma questão do Zé Roberto das Neves Santos. O importante é não deixar o comprador usar o imóvel como investimento. Nós tivemos um caso vergonhoso, aí, que foi do procurador Deltan Dallagnol, dizendo que comprou Minha Casa e Minha Vida para fazer investimento. De que maneira que vocês fazem impedem essas jogadas especulativas? Primeiro, Luiz, isso é um fato, tá? Isso a gente tem observado, as pessoas acabam fazendo do Minha Casa Minha Vida, às vezes por necessidade mesmo financeira, por um problema, às vezes pela distância que o Minha Casa Minha Vida foi sugerido. Então, por exemplo, a família, eu vi um caso específico, importante, assim, que eu posso citar bem para você, que é um exemplo que me deram, de uma história que me contaram assim, que era de uma senhora, que ela ganhou Minha Casa Minha Vida, que ela morava no centro, num local de aluguel, que ela morava lá, e ela ganhou Minha Casa Minha Vida. De manhã, quando ela saía da casa dela, ela comprava o pão fiado na padaria do seu Manuel. E quando ela saía para trabalhar, ela deixava os filhos com a vizinha dela. E aí, quando chegava na hora do almoço, ela levava comida que ela pegava fiado lá com o seu Joaquim. O frango lá levava para as pessoas. E ela ia anotando, e no final do mês ela ia lá e pagava todo mundo. E ela, quando chegava ao final do dia, agradecia que a vizinha tinha cuidado dos filhos dela. Da noite para o dia, ela foi agraciada com
com Minha Casa Minha Vida, né? É, não seria nem agraciada, né? Ela foi, enfim, sorteada, enfim, e ela teve acesso ao Minha Casa Minha Vida. E aí, essa mulher, da noite para o dia, Luiz, ela não tem mais o seu Joaquim para poder pegar fiado o pão, ela não tem mais o seu João para poder pegar o frango, e nem a vizinha para deixar os filhos. Então, da noite para o dia, ela vai, vem uma pessoa, um especulador, seja do crime organizado, ou seja, enfim, qualquer pessoa que pode querer se aproveitar disso, chega lá, oferece um dinheiro a mais para ela, o que ela faz? Ela pega o dinheiro e se muda. Ela obviamente que isso não é aceito, a Caixa, nem o Ministério da Cidade aceitam isso seja feito de maneira oficial, mas extraoficialmente ela volta para aquele lugar e volta a morar de aluguel, tendo vendido por um trocado aquele Minha Casa Minha Vida. Isso aí é um fato. Daí a necessidade, como eu disse para você, de que nós tivemos feito todas essas alterações para que justamente situações como essa, que são situações da vida real, são situações reais que a gente não pode negar e que a gente precisa de fato enfrentar, senão essas pessoas não são só, ô Luiz, presas fáceis só dos especuladores. Elas são presas fáceis do crime organizado, da milícia e de tantos outros males que a gente ainda enfrenta no nosso país. Já, em relação à questão da energia solar nas casas, em que pé que está essa ideia? Nós estamos em discussão, essa matéria estava em discussão com o Ministério de Minas e Energia. A maneira com que a lei veio do Congresso, por diversas razões, em discussão com o próprio Ministério de Minas e Energia, foi necessário que nós vetássemos. O presidente vetou, né, a lei, foi um pedido, né, por parte do Ministério de Minas e Energia, e nós nos comprometemos em continuar essa discussão, porque é uma determinação do presidente Lula para que os Minha Casa Minha Vida, as novas contratações todas, elas possam ter a questão da energia limpa, não só para economizar para as famílias, como também a responsabilidade que todos nós temos, já que nós agora que vamos fazer o Brasil lá, enfim, a minha cidade, Belém, vai realizar a COP30, então nós precisamos, de fato, enxergar essa questão da energia solar para Minha Casa Minha Vida de maneira firme e séria, como foi a orientação do presidente Lula. E como é que estão os preparativos para a COP30? Nós, inclusive, vou lhe dar aqui uma notícia em primeira mão, amanhã nós teremos uma discussão na Casa Civil com um grupo grande de ministérios para definir, junto com o ministro Rui Costa e outros ministros, quais serão as obras prioritárias aí para a COP, para que Belém possa estar preparada para receber, enfim, tantas autoridades e tanta gente importante pelo mundo que vem discutir. O ponto importante, Luiz, é como o presidente Lula tem dito, né? As pessoas, todas as outras COPs que têm passado por aí, as pessoas falam sempre da Amazônia, mas nunca estiveram lá, ou falam porque leram um livro, porque viram um documentário, porque ouviram uma opinião. E nada mais justo, já que a gente vai falar de Amazônia, que a gente vá para uma cidade amazônica para que a gente possa entender o tamanho dos problemas e as soluções, as alternativas, as potencialidades que a nossa Amazônia tem. Sem deixar de lado a obrigação que o Brasil tem tido e tem feito com bastante responsabilidade no enfrentamento da questão ambiental. O Brasil não vai nunca se negar a resolver, a enfrentar, já vem fazendo isso, né? Enfim, haja vista todas as demonstrações que nós temos feito, com a questão da nossa, de que nós temos somos um dos países que mais respeita a questão das matrizes de energia limpa, enfim, tudo que nós temos feito de combate ao desmatamento, mas a gente precisa discutir com o mundo, Luiz Nassif, qual é a solução social que nós vamos dar para os cerca de 30 milhões de brasileiros que vivem na Amazônia brasileira. Qual é a solução que nós vamos dar para eles? Isso precisa ser discutido também. As grandes potências, elas precisam discutir quais são as soluções ambientais, mas também quais são as soluções sociais. Porque como o presidente Lula disse, quem fez essa poluição que o mundo está enfrentando aí não foi o Brasil quem fez. Foram as grandes potências que fizeram e continuam fazendo.
Então, elas precisam sentar na mesa, Luiz, para poder discutir quais são as soluções, de fato, não só as soluções ambientais, mas também as soluções sociais, que o Brasil tem um compromisso com os amazônidas, com os 30 milhões de amazônidas que vivem lá. E já tem projetos brasileiros para serem apresentados a essas potências? Com certeza, diversos projetos nós temos discutido, a questão do carbono verde, a questão do hidrogênio, enfim, diversas alternativas. O governo brasileiro tem feito essa discussão, agora o presidente, nessas visitas que ele tem feito a diversos chefes de Estado, tem mostrado essa preocupação, que nós precisamos discutir de fato, de maneira, mas não só, Luiz, ficar só na discussão, e não ficar só botando, por exemplo, no Fundo Amazônico, como os Estados Unidos, por exemplo, se eu não estou enganado, colocou somente 500 milhões de dólares para discutir o problema da Amazônia. Nós não precisamos disso, isso o Brasil tem. Ou nós vamos, de fato, discutir de maneira séria, ou as potências vão discutir de maneira séria o problema, ou fica difícil, porque aí fica a questão seguinte, como se o problema fosse causado por nós. Não foi o que foi causado por nós. Sim. Quem poluiu o mundo desde lá da Revolução Industrial foram as grandes potências. Se alguém tem débito de conta nessa história toda, não é o Brasil. É o Brasil agora, tem o seu dever de casa. Agora, ministro, como que dá para casar, digamos, essa questão dos investimentos em energia verde com geração de emprego? Quais são os setores? Que tipo de emprego que vai ser gerado? Por exemplo, ministro, eu vou lhe fazer um questionamento. Se você, por exemplo, as áreas hoje de preservação, se você remunera as áreas de preservação, as pessoas têm interesse em manter preservado. Porque eu vou lhe dar um exemplo prático. Luiz, por exemplo, se as pessoas continuarem desempregadas na Amazônia e um bandido chega e oferece para uma família que está passando fome lá na Amazônia para derrubar uma árvore secular, para ele vender aquela árvore ou para ele devastar e botar gado ou botar soja lá, aquela família que está passando fome, Luiz, ele vai fazer ou não vai fazer se ele tiver que salvar a família dele? E aí eu vou perguntar, aí tudo bem, aí nós vamos lá, nós vamos prender aquele pobre coitado que fez isso, eu vou perguntar uma coisa para você, nós queremos a solução do problema ou nós estamos querendo prender pessoas? Qual é a nossa função? Então, aí, senador, estou pegando o seu pai. Ministro, a gente tem, digamos, uma parceria que é imprescindível aí, inclusive para a criação, geração de novas economias, tudo é a universidade e os institutos de pesquisa. Eles estão sendo convocados para discutir isso? Sim, nessa discussão, como a questão da economia verde, da bioeconomia, que nós temos tratado, estudado lá, o vereador Helder tem feito um trabalho sério nessa questão, não só da questão do enfrentamento, da questão do desmatamento, como também no incentivo à bioeconomia. Então, são essas discussões. Mas, acima de tudo, Luiz, a gente precisa sentar e sentir segurança por parte das grandes nações de que, de fato, eles querem discutir soluções e não ficar nessa discussão. Não, vamos deixar para mais um ano, mais 5 anos e não sei o quê. Não, nós vamos discutir de maneira séria. Vamos pegar e vamos analisar os projetos para que a gente possa gerar emprego, gerar renda. Porque se nós gerarmos emprego e renda na Amazônia, não se tem notícia, não se tem razão para que se vá desmatar ela. Porque se dá alternativas. Agora, se você não der alternativas, Luiz, como é que você vai fazer? É isso. As pessoas, aí a gente vai ficar se enganando, achando que as pessoas não vão comer? É isso. E eu espero que, nos intervalos, o senhor entregue aos visitantes o choro, a música do Nego Nelson, o choro de... As herdeiras da dona Maria Helena Cardoso, que eu sou um grande admirador da música do Pará, que é fantástica. Viu? Muito obrigado mesmo, Luiz. Um grande abraço, ministro. Vai mantendo a gente informado aí desse projeto. Estou sempre à disposição para a gente poder fazer, que eu sou um admirador do seu trabalho e quero poder estar sempre discutindo pautas importantes para o nosso país. Todo prazer. Um grande abraço, ministro. Um abraço, até logo. Obrigado pela oportunidade.